eles ficam vingados e ela não pode dizer ao meu público que é o preferido dela. É das mulheres depois. Mulheres é o pote de elas. Inclusive, um dos colegas da medicina falou que quando existia uma apresentação que eu fiz na biblioteca e no feira do livro da Câmara Municipal da Câmara do Livro, sim, e foram aceitar-me com os pais, eles estavam cada vez e descobriram. E é de facto porque assim, eu escrevi estes dois primeiros, é curioso, enquanto eu estive como estudante universitário em Coimbra, e portanto eles foram feitos para serem duas faces da mesma moeda, assim, para serem um só livro. Por isso é que eles, portanto, um é mais suave e outro é mais lunar. Daí terei a mesma continuidade em termos de cor e inspirados no caso de Salvador Dalí e a persistência da mulher. Quer dizer, para ser um só livro, mas a editora só, este só preferia fazer assim de coleção. Porque mas móveis atuais, modernos, não são móveis para grandes pois livros. Não, pois não. E eles preferem arrumá-los como se fossem caixinhas de CD. São uma linha editorial muito moderna. E inclusivamente põem logo a foto na contracapa.